Dor e desespero. Esse foi o momento que familiares receberam a notícia da morte de Anne César Breno da Silva, de 26 anos. Anne César trabalhava na construção de um dos prédios do Campus Glória da Universidade Federal de Uberlândia, a UFO, perto da BR-050, na saída para a cidade de Uberaba. Segundo a Polícia Militar, o profissional usava os equipamentos de segurança. Ele teria se soltado para descer da obra, já que trabalhava na parte do telhado do prédio. Possivelmente, teria se desequilibrado. Ele se encontrava no telhado, né? Segundo ele, estava usando equipamento de segurança. E ele tirou o equipamento para descer do telhado, foi quando ele caiu. A vítima foi socorrida pelo Corpo de Bombeiros. Durante o trajeto da obra até o pronto-socorro do Hospital de Clínicas da UFO, Anne César teve duas paradas cardiorrespiratórias dentro da viatura dos bombeiros e foi reanimado. Ele chegou a entrar com vida no hospital, mas não resistiu. O Anne César Breno estava naquele local quando se desequilibrou e caiu de uma altura de aproximadamente 7 metros. A empresa responsável pela obra não permitiu a entrada da nossa equipe de reportagem. Ninguém quis se pronunciar sobre o acidente.